nós estamos aqui na Serra do Vital, a mais ou menos uns 30 quilômetros da cidade de Cajazeiras, que está ali no fundo ali, ó, cidade de Cajazeiras. Então é uma serra muito bonita, um plantio de caju impressionante, num local desse que é considerado um alto sertão, muito seco, mas aqui é como se fosse um oásis. Então nós temos aqui, olha, vejam bem, ó, nós temos aqui, ó, piscinas, ali em cima são os restaurantes, música ao vivo, uma opção de lazer impressionante num lugar muito seco. Então você nunca vai imaginar que vai encontrar um lugar como esse aqui. Vejam só, tudo isso aqui é caju. Ali tem um chalé, sabe? Tem chalés ali, são lá os pedras. Questão de vir aqui hoje, né? A gente tá aqui desde sexta-feira, aqui em Cajazeiras, mas eu fiz questão de vir aqui hoje só para mostrar essa Serra do Vital. Mostrei esse empreendimento que tem aqui, que é muito bonito, uma serra muito, muito, muito bonita mesmo, né? Tem uma vista muito boa, um acolhimento maravilhoso ali por parte dos proprietários, né? Que são as duas mocinhas e uma senhora. E a organização, né? Você vê aqui, a organização aqui é muito divertida.